E aí pessoal tudo bem boa noite sejam bem-vindos a mais um programa aqui na nossa página o programa Rafael Fernandes hoje com a nossa Paródia do show do milhão, só que nós não podemos dar um milhão, então nós vamos dar um milhão, tá ok? Nós estamos aqui com a Gabriela, daqui a pouquinho ela vai aparecer para vocês. A Gabriela vai concorrer hoje a mil reais. Será que ela vai conseguir? Será que ela não vai conseguir? E para você que está em casa, nós temos brinde, como sempre. Hoje nós temos uma vodka lá do Gela Guela Depósito de Bebidas e Conveniência. Temos um pote de sorvete de dois litros lá da sorveteria Cremoso. Nós temos um cofrinho. Cheio de trufas da Cacau Show e nós temos um kit churrasco no valor de 100 reais. presentão da flash para vocês, ok? Kit churrasco lá da boutique de carnes premium. Ó, oh, eu tô com a garganta ruim, viu? <coughs> Tava fazendo live hoje vim pra cá. Aquele barulho de chuva na telha. Quem viu a live da Flaislin acompanhou. Eu tive que gritar pro pessoal poder me ouvir. Para concorrer, como faz? Tem que curtir, comentar e compartilhar. E vamos à primeira regrinha do dia. Eu só vou sortear o kit churrasco se a live passar de 50 pessoas, tá? Se a live não passar de 50 pessoas, eu não vou sortear o kit churrasco. O kit churrasco vai ficar pra semana que vem. É, nós temos um Pix que ficou da outra live aí, lembra, Eres, que, que nós não sorteamos, né? Eu não sortei, viu, gente? Ficou o, o, o Pix da Olivete. A gente não sorteou, nós sorteamos uma live dela. Então eu vou fazer a mesma coisa. Tô avisando aqui no começo já para não falar que eu não avisei. Aline, nós, nós, tem churrasco, aí, Eres? É nós vamos assar essa carne aqui hoje então, é. se não passar de 50 pessoas, não vou fazer o sorteio do kit Churrasco. Então, marca o máximo de amigos que você puder, compartilha em modo público aí, quantas vezes você quiser para aumentar as suas chances de ganhar. Bom, para começar, deixa eu contar para vocês, ah, o pessoal do Show do Milhão oficial compartilhou o nosso store, que a gente ia fazer a brincadeira lá do Show do Milhão, obrigado aí cara, seria uma honra, quem sabe, talvez, né? O, o, alguém tipo sei lá o Celso Portioli entrar na live aí seria uma honra então muito top eu estou com esse copo aqui quem me segue lá no Instagram viu que eu ganhei esse copo do meu amigo Gelaguela o Gelaguela depois de bebidas tá vendendo esse copo é o seguinte aí é o copo da Stanley tá esse copo aqui gente eles prometem que a bebida fica gelada aqui dentro até 4 horas o um copo Sim? Aqui. Sim? Aqui. Aí, tá bom. Aí, é fazer igual as blogueirinhas? Aí, esse copo é o seguinte. O Tiago agora me deu esse copo de presente e a gente colocou, quem for lá no meu history, vai ver que 6 horas da tarde a gente colocou uma cerveja aqui dentro, uma Budweiser. E ele me garantiu que hoje, 10 horas da noite, quando eu fosse beber, ela ia estar gelada. Se não estivesse, ele ia devolver o meu dinheiro. E agora nós vamos fazer a prova. Esse copo que é vendido lá no Gelagüera, R$ 130,00. Divide em duas vezes no cartão. Ele promete deixar a bebida gelada em até de 4 a 6 horas, tá? Vamos ver? Deixa eu ver se tá gelada mesmo. Você não bebe, né, Gabi? <laughs> gelada, gente. Gelada. A Aline provou agora, hein, né, Aline? Tava gelada ou não tava? Tava gelada tava ou não tava, Vitor? Oh, já passou de 50? Passou. Oh, ô, morragudo velho de guerra, 10 horas da noite, ô Eres? Vou até printar. Eres, se eu costumava fazer programa essa hora, fodeu, viu? Lascou, foi tudo. Gente, esse copo, ele consegue. O próximo desafio do copo que nós vamos fazer é com gelo. Eu fiquei sabendo que funciona também. Põe gelo dentro e o gelo não derrete. Eu não sei qual que é a tecnologia. Eu vou pesquisar e vou explicar no history amanhã. Mas é bem legal e esse copo você já encontra ele disponível lá no Jeraguá Depósito de bebidas e conveniência, tá bom? Bom, nós vamos ter hoje aqui então. Daqui a pouquinho a Aline vem para cá daqui a pouquinho, que ela vai fazer as perguntas que vocês fizeram para mim lá no meu Facebook e no Instagram. Lembrando que o cofrinho da Cacau Show, cheio de chocolate, é pra quem fez as perguntas, então se você não fez a pergunta ainda, corre lá e faça, tá? O kit churrasco é pra quem tá assistindo a live, curtindo, comentando e compartilhando. O sorvete e a vodka também, ok? Bom, nós estamos aqui hoje com a Gabi. Tudo bem, Gabi? Tudo bom. Dá uma boa noite pro pessoal de casa. Boa noite, gente. Quem, tá se, quem, tá, quem está te assistindo hoje lá? Eu, creio que o Marlon, né? Será que o Marlon está acordado ainda? <laughs> será que ele não dormiu? O Marlon é o seu contato? É. Ai, meu Deus, ele será que vai dar contato. certo? Ó, oh, Gabi, bom, já te expliquei, a gente já ensaiou antes aqui como funciona. São 11 perguntas valendo mil reais. É a pergunta de 10, 20, 30, 40, 50, 100, 200, 300, 400, 500 e por último, mil reais. Se você passar pelas 11 perguntas, você leva mil reais pra casa, tá bom? Já aprendeu como joga? Já entendeu as ajudas? Você tem três ajudas, a qualquer momento você pode me pedir uma dica e eu vou te dar uma dica relacionada à pergunta que a gente estiver fazendo na hora. Você pode ligar para alguém que está em casa. Já tem o telefone que você passou aqui para mim, nós vamos ligar e a pessoa pode dar a resposta. E você pode também eliminar duas alternativas erradas e ficar aí com 50% de chance de acerto em alguma pergunta. Errou, você leva o prêmio de participação. A partir de 100 reais você já leva metade do prêmio que você ganharia se você errar. Tá? Então, por exemplo, chegou nos 200 reais. Se você errar, você leva 50, que é a metade do prêmio de R$100. Tá bom? Porque se você parar, você ia levar 100. Tá? Uhum. Então é sempre a metade do prêmio do que você parar. Ó, se você parar, você leva 100. Se você continuar, 200. você errar, 50. Entendeu? Entendi. Tá? Tá nervosa? Um pouco. Estudou? <laughs> não. Estudou o quê? Não tem como estudar, né? <laughs> não tem como. Posso começar? Pode. Podemos começar, então? Sim. Então, Erez, pergunta na tela valendo 10 reais, que é um bom dinheiro já, não dá nem pra pôr um litro de gasolina quase. <laughs> Pergunta na tela, valendo 10 reais. Pergunta, Gabi. O que é uma sucuri? A resposta número 1 um diz que a sucuri é uma cobra. A resposta número 2 diz que a sucuri é um refrigerante. A resposta número 3 diz que a sucuri é uma laranja. E a resposta número 4 diz que a sucuri é um vaso indígena. Qual é a resposta? Um cobra. Um cobra? Sim. Certo? Tá certa disso? Sim. Certa a resposta, ganhou 10 reais, já garantiu para casa, 10 no bolso. O que você vai fazer com 10 reais, Gabi? Não sei, ainda é tanta coisa. Ah, ah, ah. Tá vendo? O pessoal acho que não leva. O pessoal ganha leva... milão ali numa noite assim? Eu queria o candidato. Ah, é dinheiro, não é? é? Vamos lá, próxima pergunta na tela: Eres valendo 20 reais. Lá vem a pergunta. Como é chamada a posição feita pela modelo para se deixar fotografar? Ai, a resposta número 1 um diz que a posição é luto. A resposta número 2 diz que é pose. A resposta número 3, fala. E a resposta número 4, retórica. 2 pose. Resposta número 2, pose? Sim. Tá certa disso? Sim. Posso perguntar? Pode. Certa resposta. Muito bem, eu falei que na próxima nós vamos botar uma animaçãozinha aí, né, Erez? ir a próxima pergunta, assim, Pra resposta certa. Deixa eu ver aqui, gente. Tem 63 pessoas vendo a live essa hora? Meu pai, ô Vitor, vai printando aí, Vitor. <laughs> para depois nós divulgar. 10 horas da noite, 22 horas, 5 minutos, vocês são demais, gente. Pergunta valendo 30 reais, pergunta na tela para Gabi. Quais animais são alimentados por sangue? A resposta número 1 um diz que é os gatos, que são alimentados por sangue. Alternativa 2 diz que são os piolhos, que são alimentados pelo sangue. Alternativa 3 que são os peixes... E a alternativa 4: as tartarugas. Qual é a resposta? Piolhos. Número 2? Dois, Isso. Dois, dois, piolhos. dois piolhos. Valendo 30 reais? Certa a resposta, Gabi. Tá indo bem. Já vai chegar aqui nos 40. Parece fácil, né? Parece. É fácil, né? Vocês estão achando fácil? Essas perguntas eu pego lá do aplicativo do Show do Milhão. Baixa aí o aplicativo do Show do Milhão para você jogar, jogar com a sua família. É bem legal, tá bom? Pergunta valendo. Quarenta reais, pergunta na tela para Gabi e o pessoal de casa. Complete a música do grupo Mamonas Assassinas. Mina, seus cabelos é da hora, seu corpão violão, meu docinho de tá me deixando louco. Alternativa um diz que é caju. Alternativa 2: uva. Alternativa 3 diz que é morango. E alternativa 4 diz que é coco. Entendeu a pergunta? Sim. Qual é a resposta? Quatro coco. está certa disso? Sim. Gosta de mamoras assassinas? Gosta. Então canta a música e vamos ver qual é a resposta. Meu docinho de coco. Certa a resposta, <laughs> tá me deixando louco. Aê! Já vamos para 50 reais, Gabi. 50 reais. Aqui é a sua zona de conforto. 50 reais você não perde mais, tá? Tá. Se você chegar lá nos mil, 50 então, você vai levar para casa pelo menos, tá bom? Só para ter vindo aqui brincar com a gente. Tá. Ai, ai, hein? Você de casa aí quiser participar um dia aqui, ó, manda pra gente lá o direct, tá? Manda pra gente lá. Beleza? Deixa eu virar pra cá, porque agora que eu percebi que dá pra ela ler, vai que ela enxerga aqui a resposta, né? Ó, vamos lá. Pergunta número. C... Pergunta valendo 50 reais, pergunta na tela pro pessoal de casa. Qual castelo é a atração no parque da Disney em Orlando? Já foi para Disney? Não. Tem vontade de ir? Tenho. Conhece, assim, pela internet lá? Um pouco. É? Então vamos lá. Qual castelo é a atração no parque da Disney em Orlando? A resposta número 1 um diz que é o castelo de areia da Ariel. A resposta número 2 diz que é o castelo Rá-Tim-Bum. A resposta número 3 diz que é o castelo da Cinderela. E a resposta número 4 diz que é o castelo do Batman. Qual é a resposta, Gabi? Quer que eu repito? Qual castelo. É a atração no parque da Disney em Orlando. A resposta número 1, um, Castelo da Ariel. Resposta número 2, Castelo Ratimbum. Resposta número 3, Castelo da Cinderela. Ou resposta 4, Castelo do Batman. Lembrando que você tem três ajudas e que a qualquer momento você pode usar e solicitar as ajudas. Três, Cinderela. Está certo disso? Não. Valendo 50 reais. Três, Cinderela. Posso perguntar? Pode. Valendo 50 reais, a resposta certa é... Três, Cinderela. Ai. Certa a resposta, Gabi. É o castelo da Cinderela. Né? Os outros castelos eu acho que nem existem aqui, tá? Vamos para a próxima pergunta agora. Agora começou a ficar sério, hein? Agora valendo 100 reais. 100 reais. Dá para fazer um... Ó, aqui, ó. Dá para é, comprar, um comprar um kit churrasco. Dá para comprar um kit churrasco. Valendo 100 reais. Mas primeiro... Eu quero falar para vocês o seguinte, gente, ó, esse copão que vocês estão me vendo aqui usar, tomar aqui, ó. Esse copo você encontra lá no Gelaguela, depósito de bebidas e conveniência do meu amigo Gelaguela. Esse eu ganhei de presente, tá? Mas você esse copo pode você pode comprar um, ó. 130 130 dividi em duas vezes no cartão. O Gelaguela tá tendo muito esse copo lá de várias cores, tem branco, tem chumbo, tem várias cores. E ele garan Ah, aqui é um abridorzinho, gente, ó, deixa eu mostrar para vocês, ó. Aqui, ó. Como é que tira aqui? Aqui, ó. Ó. É um abridor, tá vendo? Oh, Você carrega, ele abre garrafa e abre lata, ó. De cá abre lata, de cá abre lata e de cá abre garrafa, tá? E ele, e ele garante aí a bebida gelada no mínimo 4 horas, pessoal. Eu coloquei essa cerveja, era 6 horas, ó. E é, agora não vai gelar porque acabou, eu bebi tudo mesmo. Agora lascou, foi tudo. Gela, goela, obrigado, viu? Obrigado a todo mundo que tá assistindo aí, que tá compartilhando. Obrigado aos meus patrocinadores. está aparecendo na tela aí, gente. Eu esqueci a lista dos patrocinadores em casa. Então eu não vou falar para não correr o risco de eu esquecer algum, que vai ficar feio para mim, né? Se eu errar, tá bom? É, vamos lá? Qual a pergunta que eu tava mesmo? De 100 reais? Isso. Estão valendo 100 reais, Gabi. É muito dinheiro, hein? 100 reais é bom. É. Pergunta. Meg Pierce. É filha de quais personagens em Grey's Anatomy? Assiste Grey's Anatomy? Nunca assisti. Nunca assistiu Grey's Anatomy? Não. Como não? <laughs> não. Meg Pierce é a filha de quais personagens em Grey's Anatomy? A resposta número um, você de casa sabe. Resposta número um, Richard e Adele. Ou Adele, como eles dizem nos Estados Unidos, né? Richard e Adele. Resposta número 2, Richard e Elise Grey. Resposta número 3, Richard e Catherine. Resposta número 4, Richard e Cristina Yang. Nossa, não tem noção, Rafa. Não sabe? Não. O que você quer fazer? Quer eliminar duas alternativas? Quer uma dica? Ou quer ligar para alguém? Valendo 100 reais. Eu quero uma dica. Quer uma dica? É, porque eliminar eu não sei mesmo. Quer uma dica? Vou te dar uma dica. O nome da parceira é o mesmo nome de uma cantora famosa da música popular brasileira. Então eu já sei. <laughs> Sabe? Quer que eu repita as alternativas? Sim. Respo Alternativa número um: Richard e Adele. Número 2, Richard e Elise Gray. Número 3, Richard e Catherine. Número 4, Richard e Cristina Yang. Qual é a resposta? Um: Richard e Adele. Adele, sei lá. <laughs> Você prestou atenção na dica? Sim. Tem certeza disso? Tenho. Posso perguntar? Pode. Valendo 100 reais. <laughs> e a resposta está... E... Ai, meu Deus. Depois do comercial. Põe aí o vídeo da Odonto Company <laughs> para nós, é Erez. Odonto Company apresenta Maiores do Mundo. A Costa Rica é o maior produtor de abacaxis do mundo. Quase 3 milhões de toneladas por ano. Mas eu tô aqui no meio dessa abacaxizada toda para dizer que cuidar dos dentes na maior rede de clínicas do mundo não é nem um pouco complicado. A Odonto Company só virou a maior do mundo porque sempre procurou ser a melhor. Então, experimente o que milhões de pessoas já comprovaram, que é um tratamento rápido, vai logo na maior do mundo, que é um tratamento seguro, não complica, vai logo na maior do mundo, marcar sua avaliação. Acesse o site ou manda mensagem no inbox. Odonto Company, a maior do mundo. Como é que é? Pinha. Mas, mas não é abacarri? Pessoal, lembrando aí para vocês que em breve a Odonto Company, que é a maior rede de clínicas odontológicas da América Latina, do mundo e do Brasil, em breve, de volta aqui em Morragudo, sobre nova direção, todos os tratamentos que você precisar fazer aí, você encontra na Odonto Company, tá bom? Bom, a Gabi tá participando aqui do nosso programa O Show do Milão Que é uma brincadeira, uma paródia Em cima do Show do Milhão Você que tá em casa, quer participar? Quer concorrer? Você é meu convidado, tá bom? Manda uma mensagem pra gente aí no direct Pode mandar no Messenger Pode mandar no meu celular Quem tiver meu número Nós vamos inscrever você para você participar aqui, ok? O apresentador hoje tá com <laughs> a garganta ruim aqui Bom, a pergunta era a seguinte Meg Pierce é filha de quais personagens em Grey's Anatomy? A resposta número um, Richard e Adele. A resposta número dois, Richard e Elise Grey. A resposta número três, Richard e Catherine. A resposta número 4, Richard e Cristina Yang. Você respondeu número um, Richard e Adele. Qual foi a dica que eu te dei? Que o nome da companheira era uma cantora famosa. Pensei na Adele. Mas eu falei, cantora famosa da música popular brasileira. Ah, é? É. A não é brasileira. Ai, sério? A resposta está errada. Ai, e não E o pessoal. Acredito. O pessoal aqui tava que, tava que acertava, cara. Todo mundo tava acertando. A resposta certa. A resposta certa era Richard e Elis, de Elis Regina. Nossa. É pau, é pedra, é, não é um... Não um acredito. Ai, Rafa. Gabi, mas tá bom, ganhou 50 de participação. Nem usei a ajuda do Marlon. Não usou a ajuda do Marlon, o Marlon vai ficar pistola Não vou nem Ficou ligar pro Marlon. Ficou acordado à toa. Não vou ligar pro Marlon, vai xingar nós se eu ligar pro Marlon. Não, Mas ele também não ia saber. Ele não ia, não, mas ele podia pesquisar Ai, ele na ia internet. pesquisar. Dava Nossa. tempo, exatamente. Por isso que eu falo, pessoal, isso aqui é um jogo de estratégias. Tem que saber jogar. Ainda te dei na hora, eu falei, vai usar a dica... Aí você falou, vou. Eu falei, agora, você falou, agora. Porque eu quero que as pessoas ganhem. O meu sonho é alguém vir aqui. Ah, o meu sonho é alguém vir aqui e ganhar mil reais, que eu vou pagar com o maior prazer, tá? Mas, Gabi, obrigado pela sua participação, obrigado é. por você ter vindo aqui. quiser ficar com a gente e acompanhar o programa até o final, pode ficar. Quiser ir embora também, pode ir. Fica à vontade, tá? E ganhou 50 reais aí. Obrigado. Muito obrigado. Quer mandar um abraço pra alguém em casa aí? Ah, um abraço para quem estiver assistindo, <laughs> pro Marlon, né? Marlon, me desculpa. Quase eu... 100 pessoas ao vivo. Eu gravava. Tira aí, porque aqui para mim não bateu 100 ainda não. E eu já vou maratonar essa série porque agora eu fiquei chateada. Minha cunha... a minha cunhada já assistiu ela umas 500 vezes. Ah, Mesmo que nove... pena. Bom, obrigado, Gabi, tá bom? Eu que agradeço, Tamo junto. Rafa. Ó, Eris, pra gente arrumar aqui, vamos colocar o, o Neirinha, aí a gente organiza aqui a gente já volta daqui a pouquinho com mais programa Rafael Fernandes e tem brinde para vocês de casa já já. While we're down, we made no moves Now it's 4 a.m. and I'm back up, poppin' with the crew cool. I just landed in, Chase B makes pop like Jamba Joes Different color chains, think my jewelry really sellin' fruits And they jokin', man, ain't no oh, the crackers, with you was a no So I said To run the retreat, we all live too deep Play plan, plan for keys don't play us for weeks So I said the retreat, we all live too deep Play plan, plan for keeps, don't play us a week. a treat, we play, play, play for huh. weeks week, week, week. Voltamos, Eres. Gente, nós passamos de 100 pessoas ao vivo em plena. Hoje é quarta-feira? Que dia que é hoje? Que dia que é hoje? Quarta? Quarta-feira, em plena quarta-feira, 10... 22 horas e 17 minutos. Daqui a pouquinho tem presente chegando pra gente aí, tá? Presente lá da Pizza Cone Morro Agudo. E agora nós vamos bater um papo aqui um pouquinho só para poder encher a linguiça porque nós precisamos. É verdade. E vocês fiquem aí, tá bom? Para ganhar o kit de churrasco, fiquem aí, fiquem ao vivo. Posição tá boa. Porque senão não vai ganhar, tá? Sim. Senão não vai ganhar. É, vamos lá, vamos começar, Dona Aline? Boa noite boa a minha oi, convidada hoje Rafael. aqui do Olá, programa gente. mais uma vez. Muito obrigado você ter não, aceitado vir. Seu ver. programa é a primeira vez. Não, mais uma vez eu falei, né? É, é. Eu falei assim, minha convidada mais uma vez do programa é, aqui. Faltava esse. Né? É. Tô aparecendo em tudo é. de pouquinho em pouquinho. Ah, eu vou, vou fazer bastante esse aqui. Isso não é um podcast, tá, gente? É um programa mesmo. Aí é porque é tão cômodo ficar aqui sentadinho. Aqui eu tenho um retorno, então eu consigo usar a minha ah, voz. Ah, delícia. Consigo usar bem a voz. Aí tem o core de câmera do convidado que eu adoro. Dá para pôr eu e a Aline naquele quadradinho? Aí coloca, eu quero me sentir ah, Olha também. lá, olha lá. Ah, olha aí. Se tirar a pergunta, maravilhoso. Tá maravilhoso. tão bonita ali. Não ficou televisão aquilo ali? Tá, gente, tá muito profissional. Só falta aparecer alguém do outro lado assim, Aline. Lembra de quando a gente roubava lanchinho da Dona Maria da Perua, na época da escola, <laughs> e a Rialine chorando? <laughs> aquelas vou homenagens, fazer a cena, vou é, fazer a cena. Aquelas homenagens de televisão. Aí é, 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 entra, a, entra a família é, falando, mas é. não pode entrar muito minha família, porque a chance deles não falar coisa muito boa é Você estava aqui na hora do ensaio do poema? Eu estava. O que você achou? Ficou lindo. Eu fiquei Daqui a pouquinho, emocionada, no final do programa, eu vou recitar um poema para vocês que, olha... Vai tocar o coração da família brasileira. Você que tá aí do outro lado, não pode perder, tá? O poema que eu vou recitar aqui. Obrigado, Anelis, Pedro Anelis. Ó o meu cabelo, ó, como é que tá bonitinho. O Lucas Carvalho fez um botox no meu cabelo. E o Pedro Anelis que deu esse talento aqui, essa penteada que deixou o meu cabelo no grau. Pedro Nossa, Anelis, meu vizinho é agora, vizinho, hein? Verdade. Mudou de coisa. Ó, gosta de cacau show? Adoro. Tenho esse cofrinho da Netflix, olha aqui, ó. Deposite aqui para novas maratonas, tá vendo? Ó, cofrinho da Netflix. Presente lá do Vanderlei, da Cacau Show. Obrigado, Vanderlei, parceirão meu aí. E aí, esse cofrinho nós vamos sortear daqui a pouco para as pessoas que fizeram perguntas lá no Facebook para a gente, tá? Obrigado aí todo mundo que mandou pergunta. Tem mais de 100 perguntas, eu acho. Vou lá abrir já. E a Aline vai selecionar algumas perguntas aqui. Porque, gente, como ninguém nunca quis me entrevistar nessa cidade, eu falei assim: vou fazer uma entrevista eu comigo mesmo hoje. Né? Só que vou deixar o povo perguntar. Então eu quero que o povo pergunte. O Nele me mandou que já que quer que eu faça a pergunta dele, viu? Então depois você acha a pergunta nele aí e Beleza. me pergunta. Então, vamos fazer de conta que nós estamos nesse momento do programa da Aline e que a Aline vai começar uma entrevista comigo. E nós vamos bater um papo aqui só um pouquinho, tá? Até umas 11 horas e a gente já encerra. Então vamos lá? Pô, eu tô procurando aqui a, a Não, começa com qualquer uma. Não, eu tô procurando onde estão tá as perguntas. Ah, deixa eu ver. Deixa eu achar pra você. Oi, gente. Agora o Rafa está no meu programa. Não, você um foi lá daqui. pra Baixão. Tá aqui, ó. Cadê? Não. Aqui, aqui... Ué, cadê? É um postezinho de um cofrinho da Cacau Show. Ué, Rafa. E aí? Ah, mas você tá no lugar errado, né, ô, bonitona? Ah, tá. Ué, eu tô é, no perfil. Rafael. Ai, gente, erro de comunicação. Fernandes. Ai, que preguiça que eu tenho de escrever. Eu fico esperando o bagulho acabar aqui de escrever pra mim. Ó, tá oh, o Rafa também tá mexendo no meu celular, crush, não mandei nada. Pelo amor de Deus, gente, mandar um negocinho aqui, eu vou abrir, hein? <laughs> Abrirei mesmo aí, ó. Todas, vão pôr todos aqui, ó, pra aparecer todas. Isso, bora. Aí, todos os comentários. Aí, ó, tá tudo aí. Escolhe aí o que você quiser. Enquanto você escolhe a primeira, gente, seguinte, ó, é... Seguinte, ô, ô Branca, não tem como nós saber aqui qual foi a primeira pergunta, que o Facebook embaralha tudo, é, é complicadíssimo. Oh, pessoal, quem quiser mandar pergunta ao vivo, pode mandar também. Se eu conseguir ver aqui, eu respondo, tá? Agradecer mais uma vez todos os meus patrocinadores. Amanhã tem live da Sunset. Produtos incríveis aí, baratíssimos na Sunset. Deixa eu dar um recado da WSEG. Não se esqueçam que tá rolando ainda a promoção de indicação da WSEG. Então, você que falar com a WSEG, que viu a propaganda deles aqui no nosso programa ou nas minhas redes sociais, você vai ganhar, fechando o seu, o seu contrato lá de energia solar, o seu projeto, você vai ganhar na hora mil reais de desconto. Mil reais dá para fazer muita coisa, viu, gente? Dá para fazer um churrascão, Bem, dá para comprar presente final de ano. Dá para comprar um galão de gasolina. Dá para comprar um galão de gasolina, <laughs> que vale mais do que dinheiro. Então, entre em contato com o pessoal da W, segue e faça o seu orçamento, feche o seu contrato até o final do mês e ganhe mil reais de desconto. Vamos lá? Bora! Já separei uma aqui. Pergunta da Rafaela Pre Pedroso. Um abraço, Rafaela. Isso. Essa eu sei um pouquinho, viu? Mas, Rafa, qual a sua meta para os próximos cinco anos? Minha meta para os próximos cinco anos é estar vivo. Eu pretendo não morrer, pretendo que vocês não me visitem na Pá do Mansueto, que não tenha nenhuma escola com meu nome, nenhum auditório, nenhuma na pracinha. Rua. Gente, que eu já falei, quem botar pracinha com o meu nome, o pau vai comer a folha, hein? Não quero, que eu, depois que os nóia fumando na pracinha lá. Onde você tá fumando? Eu tô aqui no Rafael Fernandes. Não, negativo, não quero. Não põe para com o meu nome. Não põe. Daqui cinco anos eu quero estar no SBT trabalhando aos sábados, duas horas da tarde. Desculpa, Raul Gil. Ó, oh, é isso aí. Ó, oh, tá. E, ah, essa daqui, ó, pergunta da Daiane Silva. Daiana. Oi, Daiana. É, se um dia você pudesse se encontrar com o Silvio Santos, qual a primeira coisa que você faria? Agora, não responde. Gente, o que tem de pergunta relacionada a Silvio Santos aqui, o povo quase não te conhece. Então o que, que é o um negócio aí? Se, você, se um dia você pudesse se encontrar com ele, qual a primeira coisa que você iria falar para ele? Me dá um emprego. É, ué, é a primeira Boa, coisa. Eu, o, meu, a minha, a minha, o, meu, o meu sonho, a minha vontade, porque o que acontece? Lá nos anos 80, 90, quando o SBT era na Vila Guilherme, para quem já foi em São Paulo, conhece a Vila Guilherme, ali perto do Carandiru, o SBT ficava num teatro ali que era um pouquinho maior do que Agregos, né? Era tipo um Agreco's. então embaixo funcionava a recepção do SBT e em cima funcionava o auditório. Então era aquilo ali. Então a gente só tinha uma entrada e uma saída. A gente viu o Silvio Santos, a gente não, né? O pessoal daquela época viu o Silvio Santos passar por ali. Era muito fácil falar com ele. O Gugu falou com ele ali. Muita gente falou com ele por ali. Hoje não, hoje é muito difícil falar com o Silvio, né? Até porque o SBT fica no meio da Avenida Anguera, em Osasco. Uhum. Então você não tem como parar o carro do Silvio ali e, e, e ficar falando com ele. O meu sonho, de verdade, era encontrá-lo. Eu já vi ele, né? Mas não consegui falar com ele. Mas a minha vontade era falar com ele, eu preciso de cinco minutos. Cinco minutos com o Silvio Santos, ele, é ia, um ele ia enxergar no meu olho, ele ia ver no meu olho que eu sou apaixonado por comunicação, que a comunicação faz parte da minha vida, que eu nasci para isso, eu cresci para isso e que eu quero trabalhar ali a todo custo e não é pelo dinheiro. Se o SBT me oferecesse hoje, ou qualquer outra emissora, eu gosto de televisão, uhum. se qualquer uma emissora de qualquer lugar me oferecesse metade do que eu ganho hoje para trabalhar na televisão, eu iria. Até porque você falou não é pelo dinheiro uma coisa que você falou assim, gosto de comunicação. Não sei se já perguntaram para vocês, mas para mim me perguntam muito, do tipo assim, ó, mas como é que você consegue? Falei, gente, não é para mim. Eu é, não uma sei. é uma facilidade, eu não sei. me dá uma câmera, um microfone e Eu sai. já é, desde criança, é. quando era no prezinho, eu era o exibido, o estrelinho. Eu acho que, que, que algumas queria... pessoas da minha família estão vendo, aliás, a cara de pau, eu puxei pros meus tios. Você brincava de televisão? ou não passou por isso não não cheguei a brincar de televisão mas eu fazia tipo assim eu fazia minhas próprias pecinhas de teatro e eu sempre fui, falava muito né gente falar é comigo mesmo sabe aquela criança todo mundo falava nossa mas menino cala a boca esse menino cala a boca era eu então falar para mim sempre foi muito natural eu não sei se eles eles, eles já chegaram a falar isso para você a professora na escola não Sempre, é sempre. Ah, Pra mim, ah, sempre foi natural. A minha mãe, que dessa hora deve estar dormindo, né? Mas a minha mãe sabe. Eu, brin... eu A minha brincadeira de criança era brincar de televisão. Eu desenhava os estúdios assim na parede, colocava os bonequinhos de auditório, apresentava meu próprio telejornal, né? Fazia meu próprio Teleton na minha cabeça. Constru... Era uma parada zoada. E meu pai achava que eu era louco, né? Até hoje meu pai acha que eu sou louco. Então, se eu topasse o Silvio Santos, a primeira coisa que eu ia pedir pra ele era emprego. Tá, vamos lá. Ó essa daqui é boa eu gostei pergunta da Cláudia Freitas é, em relação à pandemia do Covid o que que você mais aprendeu desse tempo dentro das suas lives porque foi o, o tempo que você né a hora que você explodiu aqui na cidade tem dois lados no lado profissional eu aprendi com as lives muita coisa aprendi aprendi a conhecer mesmo O que foi traz aí Aê! Nós estamos esperando aí. Aprendi, ó, só respondendo a pergunta que eu vou esquecer. Eu aprendi a conhecer mais o, os problemas dos, dos, dos comerciantes. Né? Eu, eu estive dentro das empresas, eu acompanhei. É, é, assim Eu fiz live em, em lojas que estavam praticamente com a porta fechada. Né? E depois que uhum. a gente passou por ali, olha o cheiro disso. Não, depois que a gente já... passou, depois que a gente passou por ali, mudou Você a vida da pessoa. Concentrada? Sim, mudou a, mudou a lógica né, da, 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 do negócio. E no lado pessoal, a pandemia me ensinou o quanto eu gostava da rua. O quanto eu gostava da baladinha, de um barzinho, de uma cervejinha gelada no boteco. Do rolê com os amigos. Do rolê com os amigos, o tanto que eu sentia arrependido daqueles sábados, que hoje ah, eu não vou sair uh -huh. não, eu vou ficar em casa, arrependi. É, arrependi de não ter ido mais na casa da, da, dos meus parentes, da minha avó, da minha mãe. Então, assim, a pandemia ensinou, não só a mim, né, mas... Hum. Ensinou todo mundo muita, muita, deixa muita eu ver, eu coisa. Vou abrir do lado de cá, deixa eu ver. Essa é doce? Você tá louco. Meu pai, gente, ó. É doce? A Lili pediu pra falar que tá tendo um aí. Oh. É sobre... uma pizza, ganhou... uma coisa. Gente, lá no Pizza Cone, vamos mostrar a caixinha do Pizza Cone, olha aqui, ó. Bonita, hein, a embalagem. Hã? Põe aí, Eres, mostra aí, tem a tela aí. Ó, seguinte, ela lá, ó. Compre uma pizza grande ganha uma coca de um litro. Comprou ganhou? lá no Pizza Cone. o telefone tá aparecendo para vocês aí na propaganda tá é... peça pelo peça pelo app e acumule pontos para trocar em diversos prêmios olha que legal gente pelo amor de Deus a pizza do Pizza Cone que sem amor. dúvida nenhuma é sensacional obrigado Aline Paulo Vitor lá do Pizza Cone desde 2015 Aline eu vou comer um pedaço não, pode... Vai mudar a pergunta? Já não vai fazer mais? Manda aí, manda a pergunta aí. Vamos lá. Eu vou fazer. Cadê aqui a pergunta do Nélio, que é que ele falou que era para fazer a pergunta dele? Deixa eu voltar. Tá. Vamos lá, que a pergunta dele tem, né? Tem duas fases aqui. Rafa, a respeito de passado, depressão, desejo de suicídio, vontade de, de desistir. Se já passou por isso, e no presente. Superação, realização e conta essa emoção pra gente. Meu Delícia. Deus. Meu não, Deus. Não, vou pegar também. Vou gente. pegar. Ah, eu quero dessa aqui, de calabresa eu do vou lado pegar, de cá. Pega, pega. Ah, Infelizmente, lá os bastidores não vai comer. É só nós dois. O Ilis mata nós. Eu quero Aline! É. <laughs> <laughs> nossa, é perfeita a pizza do Pizza cá, com a gente. Perfeita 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 maravilhosa bom o Ner fez essa pergunta porque ele já sabe a resposta né ele já me conhece mas é, eu acho que ele quer, quer que que o que as pessoas saibam isso, quer que as então pessoas assim sabem o que acontece sim já, já passei por depressão não uma vez já tive vários picos aí de depressão já pensei sim em suicídio tá pessoal não façam isso não se você tiver com pensamentos negativos aí procure ajuda procure um psicólogo Procure um amigo, mas procure um amigo que esteja bem. Não vai procurar um amigo que tá na bosta mais do que eu sei, porque aí vai juntar os dois e fazer cagada. É. Né? Porque às vezes a gente tá ruim, vai procurar um amigo que tá pior ainda, aí o amigo ainda te acaba de te suicidar sem querer. Porque uma coisinha que ele te fala ali é um, um estopim para você ir lá e fazer uma besteira. Então não façam isso. Graças hum. a Deus, eu passei por essa fase, superei. Ah, tá mostrando aí, Erez? Isso aí, Erez, gostei. Então, graças a Deus, eu passei por isso, mas já tive sim, passei por uma fase muito tenebrosa. Se eu te falar que um ano e oito meses atrás, eu cheguei a não ter dinheiro, assim, para comer uma pizza. É, o meu amigo que vai estar tá assistindo aí, o Guilherme Bronca, levou cesta básica na minha casa. Eu não vou esquecer desse dia. Digo, o Guilherme apareceu na porta da minha casa com a cesta básica que eles tinham arrecadado do Palmeiras. E aí sobrou lá uma, ele levou para mim. A Marina Capucci, as meninas da Zema, não tem necessidade de falar, mas eu falo, porque eu sou muito grato. As meninas da Eletrozema fizeram compra, compraram mistura. E levaram na minha casa. Eu tinha uma cachorrinha é, e o pessoal levava ração lá em casa para eu para eu colocar pra tequila. E não é me vitimizando, não, gente. Eu, nenhum dia eu deixei de sair de casa fazer uma live ou de atender algum cliente bem. É, eu tive erisipela no final do ano passado. As eleições foram ano passado, né? Foi. No final do ano passado eu tive erisipela. A minha perna ficou muito grande, muito roxa. Eu pisava no chão, era como se estivesse arrancando assim a carne do osso da minha perna. E eu andava essa cidade toda. Na época eu tinha 12 clientes, eu acho. Eu andava a cidade inteira. Tinha dia que eu atravessava a cidade duas vezes para atender os clientes a pé. Então eu passei muito perrengue. E eu não achei que tão rápido eu estaria onde eu estou hoje aqui. Graças a Deus e graças à ajuda de todo mundo. Falando assim, parece que eu sou um cara tão vitorioso, milionário. Mas não é. É porque quem convive comigo sabe que eu sou feliz com as conquistas pequenas. As coisas pequenas. Né? O ano passado eu tive condições de, no Natal comprar um peru que era algo que eu nunca tinha feito eu já comi peru mas uhum. não na minha casa sabe aquele assar aquele peruzão igual o filme americano <laughs> assim e eu nunca né chegava na família tinha cinco perus mas tudo sosado lá não, não não eu não queria você queria o peru inteiro mesa. Na... O, o peru foi assado às duas horas da manhã eu queria o peru na mesa exatamente ali eu queria o um peru inteiro na mesa, Brasil! E eu... Mas é bom ter um e peru. E eu realizei inteiro meu sonho. Mesa. E eu gastei e fiz com o meu dinheiro. A minha mãe e meus irmãos passaram comigo lá em casa. Ô, ô diretor, já pode? Já pode, já as pode. Já pode falar do, do peru? Sítio. É, então, assim. É... Hoje eu vivo uma realidade totalmente diferente da que eu comecei um ano e oito meses atrás. E foi muito rápido. Assustador um pouco, dá um medo na gente, assim, que é uma baita responsabilidade. Hoje eu tenho funcionário, hoje eu tenho o Erez que conta comigo eu conto com ele. O Erez me ajudou ali. Foi o trampolim para transformar o meu trabalho, foi o Erez. Porque quando eu falei para ele do sabadão, a gente não sabia se ia fazer, se não ia e tal. E aí eu falei <laughs> para ele, ele me incentivou a fazer. Não, vamos ah, fazer sim, vai fazer desse jeito e assim, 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 assim. Ah lá, ele vê que eu tô com medo, ele cobrou, abre a câmera e me... Me cobrou um valor simbólico é, é, e a gente fez e fez um, dois, três. Eu acho que hoje a gente até perdeu as contas, mas nós fizemos mais de 100 programas brincando, mas bem mais de cem. Brincando, né? Então o Nélio, que foi o meu primeiro grande patrocinador, uhum. o Nélio foi o primeiro cara que injetou dinheiro em mim. Assim, vou dar dinheiro na mão desse cara. O Nélio levava na minha casa 200 reais de brinde por semana e ainda me pagava para eu fazer live uhum. e falar do Omega Sonho. Inclusive, Nélio, precisamos voltar, tá? Tô, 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 vamos voltar. Vamos voltar a fazer aqui. ó, A gente pode ver, às vezes, aqui fazer uma vez por mês. A gente pega aqui o espaço do Erez, faz, bota umas espuminhas rosa, né, Erez Faz um tema só do mega som aqui, vamos voltar a fazer o megassom. Fui na casa das pessoas com o um brinde do mega som, do Nélio. É, então o Nélio foi um cara que me ajudou muito. E o passado aprendizado, o presente, é, trabalho e a realização só no futuro. E aí, quando eu tiver lá, eu conto como é que é. Tá. Agora, essa outra pergunta aqui, eu acho que você já <laughs> respondeu ela aqui. Mas eu achei interessante, como você já falou que seu sonho era ter o peru inteiro na piru mesa, na mesa. Uhum. é então vamos lá já é, pergunta da Thaís. É... ah e essa eu quero perguntar ela fez duas a primeira Rafa você gostava de alguém não você não gostava de alguém e agora você gosta você <risos> Oi, <risos> Eu tem... não gostava muito da Aline, não, gente. Mas já, andou... já bateu umas bocas aí no Facebook, código de político, depois nós dois ficou desempregados, lascados, <laughs> fudidos. Aí nós viramos amiga, é, nós viu que não compensava. Não vira. Falei, não, gente, não vira, lega a mão. Melhor nós ir pobre, tem que andar com o pobre. É verdade. É, entendeu? É, é, não... é porque aí você junta. É, cê, Olha, cê Eire, eu limpando o nariz, o Ere botou eu na tela ali. Esse não, negócio. ele tá. Ah, ele nossa, ele é tá... Esse. Como tá num horário que já tá muito tarde, ele tá. Ele tá. Como é que chama? Como é que fala? Pelando. <laughs> é. E a outra aqui, ó, outra pergunta da Thaís. Você topa tudo por dinheiro? Não. não. Sabe que já me chamaram para fazer programa? É verdade. Eu morava em Ribeirão Preto, lá na Álvares Cabral, e aí você sabe que a São Sebastião. Não sei se você conhece lá. A... Eu conheço algumas coisas. A São coisas. Sebastião, à noite ali de madrugada, é ponto de garoto de programa. E eu tinha 21 anos de idade, era mais bonitinho do que eu sou hoje, mais magrinho. Combinei com um amigo de ir pra boate, pra Penélope. Ele falou, Como ó, desce. não, Vitor? Ele Vitor? falou, desce. Desce aí e me espera... Me espera... Copo. Não tem? Copo. Não tem? Põe na garrafinha aí, ó. <laughs> me... Ô, Vitor, pega lá, Vitor. Pede lá na, na, na frente aí, ó. Uns copinhos que ele dá. É, pra gente mostrar que nós tá comendo e bebendo. Obrigada, aí, ali. Eu, eu esperando o meu amigo. Ele falou, me espera dois quarteirão na esquina aí que eu já passo pra te pegar. Fui. burrumei. De repente, parou um, um, uma caminhonete, assim. Baixou o vidro e falou assim, e aí? Quanto custa? Aí, eu olhei e falei, quanto custa o quê? Mas, você não tá trabalhando? Eu falei, você é louco? Aí o cara ainda me xingou. Então sai daqui, irmão. Você não sabe. Aí foi embora e eu fiquei apavorado. Eu oh, voltei pra casa. Aí meu amigo foi me buscar em casa aí, que ele me explicou que lá era ponte. Eu falei, bonito, e você mandou eu ficar lá. Mas naquele dia minha autoestima deu uma subidinha. É, o cara me ofereceu 15 reais. Oh. E um house, ele falou, eu compro o House, pode deixar. Tá, vamos lá. O A meu... camisinha era do governo, aquelas coloridinhas do carnaval. <laughs> Ó, oh, vamos lá, Rafa. Dez anos atrás ou hoje? Eu vou fazer as rapidinhas, hein? Dez anos? Não, hoje. Hoje? Qual o seu time de futebol? Corinthians. Gostaria de mudar de cidade? Se tivesse uma oportunidade de emprego, sim. Se eu, o SBT me chamar para ir pra São Paulo, eu, obviamente que eu vou. Se não, quero terminar minha vida em Morra Agudo. Mas de todo modo, eu quero terminar minha vida aqui em Morra Agudo. Mesmo ah. que eu vá trabalhar fora, eu quero me manter aqui. Tá. É, é... Ó, um abraço pra Aline ó, do Paulo Vitor, que tá assistindo aqui, ó. O que, que ela falou aqui? Um um brinde para esquentar. Ah. Delícia. Muito obrigada, Aline. Maravilhosa. A pizza. <laughs> Ó, uma viagem dos sonhos. Estados Unidos, Disney. Você ah, pretende ingressar na política? Essa eu acho que não dá para ser rápida a resposta do sim, Rafa Sim. Futuramente sim. eu até... Aí a Aline me perguntou ali fora, a gente tava vendo as perguntas, aí eu falei sim, ela falou: é. quer ser vereador? Eu falei, não. Um dia, um projeto para daqui 20 anos, talvez. Quando eu não depender mais do dinheiro para sobreviver da política, eu quero, talvez, entrar é, é, para o cargo de prefeito. Porque eu acho que a função do prefeito é trabalhar para o povo e ajudar o povo. E hoje, se eu fosse prefeito, eu dependeria do dinheiro. Né? Que é o contrário do prefeito que diz que o salário não dá para pagar as contas dele, o meu dava para pagar muito mais. Coragem, bem as contas. né? É 11, 12 mil reais. Daria para Ela mandou bebida? Tem mais brinde, gente? Daria pra pagar? Daria pra pagar muito bem as minhas contas. Aí, o que shop? que acontece? aí é pra você colocar na sua É carneca. suco. Eu achei é que... chope? É suco. É que suco, ou é que. susto, a Aline. Não mata nós não, Aline do coração. E o outro? <laughs> eu acho que mais suco. É, eu acho que é su... Ai, que suco. Vou ter que abrir pra ver, Aline. Esse é chope! É chope! <laughs> então assim, vê, sim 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 que responder na... não eu vou beber a cobra aqui depois eu bebo show sim é, eu... Eu, eu tenho Vamos vontade aqui sim daqui uns 20 anos corre. se eu puder eu quero ser prefeito mas para ajudar o povo sem receber nada em troca disso É, na teoria a sua teoria é correta né o bom é que ninguém coloque em prática você já arrependeu de ter ajudado alguém sim é, é sim acabou ah é porque eu não posso boa pessoa né mas sim as, as, o ser humano é muito ingrato né Aline? Então, por exemplo, já teve um caso de uma menina aqui da cidade que estava uhum. pedindo cesta básica em todos os grupos. E aí eu fui lá, bobão, e fiz um esforço tremendo e dei cesta básica para ela. No outro dia, uma pessoa que mora, vizinho dela, mandou um vídeo para mim. Ó, aqui, ó, o que eles estão fazendo com a sua cesta básica? Fazendo churrasco, bebendo shopping e tal. Então eu descobri que ela pegava comida, vendia ou trocava nos lugares por bebida e por carne ah, pra poder. Você... Fazer em casa. Você chegou a ver no, no Facebook a história daquela mulher que deu então um eu kit bem festa chateado. e a mulher reclamou ainda? Falou que o kit festa era pequeno? O povo reclama. Não, não quando viu que ganha. Não viu o que aconteceu comigo no dia das crianças? Ai, pelo amor de Deus. O povo, eu, eu, eu não sei, tipo assim, é, é, até que ponto tem a, tipo assim, a linha tênue entre ser ingrato ou não, mas... O Aline, do que é essa pizza aqui? É, é, é... O que, o que é, é isso aqui? Eu não sei que é, não sei. Não é presunto? Deve ser peito peru, não é? Hum, é verdade. Eu ia falar lombo canadense. É, deve ser. Ah, é verdade, é lombo canadense, que Eu é a rodelinha. Amo? Uhum. Meu Deus do céu, é muito boa. Gente, maravilhosa, a Pizza. Vocês estão vendo nós comigo. Vamos lá, vou pegar aqui, ó. É... Como foi o seu ano de 2021, Jossiene, e quais os seus planos para 2022? Perfeito. 2021 foi o ano da minha vida. Em todos os sentidos. E qual que é a outra pergunta seguida? Quais os seus planos para 2022? Crescer. Eu quero seguir fazendo o que eu tô fazendo e crescer. Era é, um é binho canadense com com catupiry e a outra calabresa. A calabresa Não. eu vou comer já já. Maravilhosa. Mas isso aqui é muito bom. Hum. Estou experimentando a calabresa primeiro. Igual a da calabresa também, né? Depois falou do meu peru, tá vendo? Adoro. <laughs> Adoro colocar o peru na mesa. A... <laughs> quando colocam, quando é. colocam. Mas aí depois tem que limpar a mesa, viu, gente? Não, é porque solta gordura, né? Peru... Fala, é, tá chegando o Natal, a gente tem é que me... esperar o peru chegar. Né? É melhor parar, vai ficar pior, o ele vai derrubar, ele vai derrubar a live. Ele é porque nós está comendo a pizza, não por causa do assunto. Vamos lá. É... Aqui, ó. Ah, essa daqui, né? Você gosta do seu trabalho? Adoro, é. eu amo o que eu faço. Eu nunca acordei com tanto tesão de trabalhar na minha vida como eu acordei de janeiro de 2021 para cá. Gente, o meu trabalho me proporcionou esse ano ir pra praia duas vezes. Eu nunca tinha ido pra praia na minha vida em 30 anos. Nunca Não. Olha tá o óleo escorrendo na boca dali. É tá aí, pegando é, aí, Eressa? É Hã? Tá pegando aí o óleo escorrendo? O óleo da calabresa. Gente, isso aqui vai virar tanto meme amanhã que eu tô até vendo o que eu vou receber. ah os meus patrocinador cancelando amanhã as lives. <laughs> vai lá, daí Quem que vai gostar? Eu falo, não... Pode e ser. o povo assistindo, ó, quase 11 horas da noite, ó, 70 pessoas, a dando... última que nós fez 7 horas da noite não deu ninguém, eles Vendo nós comer e falando merda, mas falou, oh, ó, pode ser <laughs> aquela outra amiga sua gordinha para fazer besteira, oh, que dá certo. Nunca acordei, gente, com tanta vontade de trabalhar, e é aí que a gente descobre que a gente ama o trabalho, é quando você não consegue nem dormir, você já dorme pensando que amanhã você tem é. que acordar para trabalhar, e ó, eu tô trabalhando hoje, desde a... hoje eu saí mais tarde, eu saí 10 horas de casa, então eu tô desde as 10 horas da manhã trabalhando, tô aqui... Esse momento pra mim não é trabalho, mas as pessoas veem como meu trabalho, né? Então, uhum. estou trabalhando. Vamos lá. Ai, como meu trabalho é difícil. Então, qual... Ah, tá. Pergunta da Giovana Arduvini. Giovana Arduvini. O microfone é de comer, não, viu? Não, eu quero a Ana Maria. O meme da Ana Maria, aquela... <laughs> eu quero, gente. Se quiser me dar um bolo de microfone, eu aceito. Eu adorei aquilo lá. Qual foi a melhor e a pior fase da sua vida? Ó, oh, a pior fase da minha vida foi quando eu saí de casa. Eu tinha só 18 anos. Então, é, é, eu era eu era confuso. A vida era confusa. Eu não estava preparado para o mundo. Eu sofri muito. Eu apanhei muito do mundo. Eu sofri muito, muita desilusão das pessoas. É, eu não me compreendia. Eu tinha um preconceito comigo mesmo pela minha condição sexual. Eu saí de casa por isso, né? Nunca me dei bem com meu pai na época por isso. Hoje meu pai, graças a Deus, aceita muito bem. Uhum. Respeita, minha família toda me respeita. Eu brinco com as minhas tias, com os meus tios. Hoje todo mundo tem essa liberdade. Mas antes, né, não, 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 não foi assim 15 anos atrás. Não, mas hoje tá mais fofo, né, Rafa? É. E a melhor fase da minha vida é a que eu tô vivendo agora. E eu acho que a melhor fase da minha vida amanhã vai ser amanhã, e depois da manhã, amanhã. A vida é altos e baixos. Eu tenho problema, gente. Ui, tem dia que eu acordo com cada boleto pra pagar. Cada BO pra resolver, cada conta, cada trem pra correr atrás. Pergunta se eu fiz o Pix do Erez até agora. Não fiz ainda não. Aí eu deixei pra falar pra ele no final que eu não tinha dinheiro. <laughs> é, aí não tem. Paga, paga em pizza e suco. Erez, olha aqui o seu pagamento, ó. Passa pra ele lá. Aqui, ó. Vai pra pagar. caixa. Oi. Passa pra cá pra você poder levar a pizza pra lá, ué? Ué. Vou pegar uma dessa aqui pra eu experimentar. Não, eu vou pegar uma dessa. Não, deixa a caixa aqui ali. A tampa, a tampa. Daí a tampa. Ah, tá. Aí, manda só a caixa. Deixa eu pegar uma dessa. Aí, já entrega essa pro Victor, ó. Pega aí. Deixa aqui. Victor, passa pra lá. Passa pra lá, Vitor. Põe aqui. Essa aqui eu vou comer duas, porque eu tô vendo que depois não vai nem sobrar. E... Vitor. Aline, pelo amor de Deus. O que, que a Aline fez com nós? A coca. Eu nunca viu ele levantar da cadeira, beleza? Ele até levantando da cadeira <laughs> pra pegar a pizza, é, olha lá. Nem conversa direto. Rapaz direito. do Agora céu. O cara tá até animado. Vou experimentar essa daqui, Aline. Vamos ver aqui se é boa. Nossa. Gente. Essa de calabresa é boa, hein? Aliás, todas são é boas. A pizza de brócolis do Pizza Cone. Perfeita. Brócolis com bacon. Perfeita. Não. Hum, tem maionese e raiz, olha. Eu esqueci. Não, eu, eu, não, eu não faço isso aí, não. Ah, eu gosto. raiz eu gosto. Não, aí, eu, eu não, eu não misturo na pizza. Eu gosto de raiz, mas eu não misturo da pizza. Gente, vocês que estão aqui. Falando do sorteio, nós tá batendo um papo aí, vai lá. Ó. Ah, eu sou infância, meus de você já teve algum trabalho. Ô, Mari, vou responder a sua pergunta, viu? Já, já. Ó, você já fez algum trabalho quando estava triste, nervoso? Aí, a Antônia Bernardo que falou: se você já teve que fazer algum trabalho quando estava triste ou nervoso, porque em você ela só vê alegria o tempo todo. Claro. Oh. Não, obrigado, pô, gente, é porque eu sou bobão mesmo. O que, que você quer, Vitor? Pelo amor de Deus. O quê? Dá o suco ah, pro Vitor aí. Gente, eu tô aqui pensando aqui, o Vitor. Olha lá a Gabriela comendo. Boa de responder, ela não é não, mas boa de comer. Ó. <laughs> oh, sim, eu, muitas vezes, eu, porque primeiro que eu sou um cara, as pessoas não sabem. E eu vou contar isso aqui agora. Quem convive comigo no dia a dia sabe que eu sou mal-humorado. Eu não sou essa alegria em pessoa todo dia. É porque, não tô falando que eu sou. Est... É, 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 como é que fala? Aqueles caras arranhentos. Não, não eu sou um cara meio mamorado então assim eu gosto das coisas certinha eu não gosto de atraso atraso é um negócio que me tira do sério é... tem coisa no dia que me tira do sério então é muito fácil me tirar do sério só que quando eu estou trabalhando eu estou trabalhando eu gosto de dar o meu melhor para as pessoas eu acho que todo mundo merece o meu sorriso merece o meu o meu o meu carinho uhum. né com exceção por exemplo de igual no dia das crianças lá que eu quebrei o pau casveia mesmo com os malandros lá querendo comer a comida das crianças aquele dia foi treta e aí muita gente eu sei que por exemplo meu irmão disse que todo mundo que foi fazer cabelo com ele semana passada falou. Nossa, seu irmão é bravo, né? Não, gente, eu não sou bravo. É que eu sou um cara estressado. Eu então, sou Então, quando eu precisa, sou. quando precisa, eu saio fora da casinha legal. Não, quando né? os outros falam assim, nossa, eu vejo você na rua, é, às vezes você tá com a cara fechada. Não, eu sou assim eu, Mas, sim, muitas vezes eu já tive que trabalhar aquele dia que você fala assim, hoje eu não queria ir. Mas você tem Normal. que. O é, cliente que ir. depende de mim. Pensa, eu trabalho com o povo todo dia, com o público todo dia, então eu tenho que estar bem todo dia. E tem dias que eu não estou. Mas eu vou. O dia oh, que eu tô muito mal, o Vitor vai no meu lugar. Essa daqui eu quero saber, ó. Qual a pior mensagem que você já mandou pra uma pessoa errada? Nudes. <laughs> já mandou nudes pra uma pessoa errada? Eu já mandei nudes no grupo. <laughs> É, tinha um grupo lá que não era. E eu mandei o um nudes lá, foi sem querer. Aí eu falei que não era meu, eu paguei. Tem gente, olha, o povo que mandando esses três pra mim. Agora eu tenho. Ó, ah, aqui, ó, eu tenho dois celulares, ó. ó. Eu tenho dois celulares agora. Um do nudes e um que não é do nudes. Ó, a Line. A, a Mari perguntou pra mim aqui como foi minha mocidade na igreja. Ô, Mari, eu tenho muita saudade do tempo da igreja quando eu era jovem. Os retiros na igreja, as brincadeiras os cultos até a igreja era mais gostosa quando, quando eu era mais jovem parece sabe eu acho que hoje é um negócio tão político tão assim de é e não é de você vai pro inferno e blá blá blá, que não dá vontade na igreja eu não tenho vontade na igreja eu não consigo eu me sinto mal na igreja hoje né mas sinto saudade da igreja na época da mocidade Aline do a Aline do Pizza Corner perguntou qual é o meu maior sonho Aline meu maior sonho é poder proporcionar a, dar uma casa própria para minha mãe Todos os dias eu trabalho pensando nisso. meu maior sonho é dar uma casa para minha mãe. Mesmo que ela não more nela. Porque hoje minha mãe tá lá em Ribeirão. Cuidando das veinhas lá no, no uhum. serviço dela. Ela praticamente mora lá. Mas eu quero que ela saiba que ela tem uma casa, que é dela, que ela pode fazer o que ela quiser. Que ela pode vir e voltar e sair a hora que ela quiser. O meu maior sonho é esse hoje. Eu quero. Acho que antes de ter uma casa, eu vou dar uma casa para minha mãe. Não. Bom, tomara. Deus abençoe. A, a Jossiane perguntou o que mais me aborrece: atraso. Você acredita? Que é o que mais me deixa estressado? Eu também fico bastante irritada. Não, mas você não tá entendendo. É um toque, Bill, isso aí praticamente. Eu fico muito, muito, muito pistola. Porque eu fui criado num sistema é... britânico. Assim, é, meu... chope? é chope, é show? É chope mesmo. Ai, meu pai é muito pontual. Minha mãe, então, se você marcar com a minha mãe sete horas, 5 para 7, ela tá prontinha é e no mãe portão te esperando. Então eu aprendi a ser assim. Então, eu não gosto de esperar ninguém e eu tenho pavor que as pessoas me esperem. É pior eu, ainda. Eu, eu, eu Isso daí também me deixa irritada. E muito mais que me deixar irritada, eu acho que é. Como é que eu posso dizer de uma forma mais educada? Eu acho que é deselegante da pessoa. É você achar acho. que o seu tempo é mais valioso que o do outro. Eu e acho. deixar ele esperando. Eu, eu também odeio isso. Odeio mesmo. Olha lá. Aqui, ó, Carol Bueno perguntou por que o Silvio Santos, Rafa? Gente, porque o cara é o sinônimo de sucesso no Brasil, é. né? E eu não falo do Silvio Santos apresentador. O pessoal fica assim, ah, o Silvio tá gagá, tá, tá mesmo, tá na hora dele parar. Tanto que eu acho que ele entendeu que tá na hora dele parar, né? Quem ainda vê televisão deve ter notado que nos últimos domingos o pessoal começou a colocar a Patrícia no lugar dele. Uhum. E eu acho que a tendência disso aí ia aumentar. Eu acredito que ele deva ir pro SBT gravar um, dois quadros, e o resto vai ser a Patrícia que vai fazer, porque ele já entendeu que ele precisa parar. né? Mas a história desse cara, 60 anos de carreira, cara que era camelô, vendia caneta, capinha batia de eleitor, hoje o cara é bilionário. É, é um negócio assim, eu, eu admiro. Eu admiro. Eu, como empreendedor. Admiro. E as pessoas não sabem isso. Eu admirei primeiro o Silvio Santos empreendedor do que o apresentador. Porque nem televisão na minha casa não tinha. Meu pai, minha mãe era crente, não tinha nem televisão em casa. Eu fui ver Silvio Santos, eu já tinha 16 anos. É, quando Ué? ele fazia Qual é a Música? Tentação. Eu adorava aquele. Não sei se vou ou se fico, Não se sei se ficou se vou. É, eu adorava assistir isso aí, Domingo à Tarde. Só que isso aí já é recente do Silvio. Uhum. É 2003, 2004, 2005, né? Então, eu admirei primeiro o Silvio Santos, empreendedor. Cara, eu fico vendo os programas antigos, às vezes, tipo, da, no YouTube, por exemplo. Ou às vezes aparece, tipo, esses vídeos na timeline da gente do, do, do Olha Facebook. Olha, muito bom esse show, viu? Do Facebook. Algumas coisas do Topa Tudo por Dinheiro. E eu mostro os meus sobrinhos. É ritmo... Eu dou tanta Oi, risada, é e eles ficam assim, festa. ó. Nossa, mas por que você tá rindo? foi gente... Você gosta do Raça Negra? Esse vídeo, pra mim, é maravilhoso. É icônico. E eles olham e ficam assim, ó. Gente, mas nem é tão engraçado. Puta, não, ele tá fazendo em nós da vontade de catar e virar. Por que, que você não se mostra nesse momento, Eres? Aham. Uhum. Mostrando, bonita, mostrando é? óleo aqui, ó. A boca do Rafa sujo de maionese. É maionese, viu, gente? <laughs> da calabresa. <laughs> Quer ver cair? <laughs> a live. Que jeito, o povo tá adorando. É, o povo gosta de uma farofa, né? Mãe, é eu que lute. Ó. É, essa aqui ele já respondeu. Tá. Qual foi a tua última pesquisa? A última pesquisa que você fez no Google? No Google Chrome ou no Google? Google. Google. O Chrome eu não posso, não posso falar. Agora no Google, deixa eu ver. X-Videos. Não, não, isso aí é ultrapassado já. Qual que é o outro? Um Ixi, bom. depois eu te passo um bom. Não, ó. eu fico imaginando. Ah, foi o poema! O poema. Que eu vou ler já já. Não, não fala. É Gente, ó, família brasileira, vocês que estão assistindo. Daqui a pouco eu vou declamar um poema para vocês, que é o poema que vai mexer com o coração da família brasileira, tá? E a última pessoa que você mandou mensagem, Rafa? Foi pro contatinho. Que eu mandei? É. O Nélio. Ah. Respondi o Nélio. Alô, Nélio, Megasson, um abraço. Tá. Qual a sua cor preferida? Preto. Qual o seu maior objetivo? Ficar rico. <laughs> Maravilhoso isso daí. Wow. Profissional, né? Ficar rico. Três pessoas da cidade pra que você tire o chapéu. Não sei. Não vou me comprometer. Eu falo que amanhã a pessoa rouba um banco e tô fudido. <risos> <risos> oh, é, você já teve vontade de parar com tudo? Sim. Se sim, por qual motivo? Sim. Por ingratidão. Ah, normal. Né? A gente vive no país da ingratidão. Aliás, o nosso mundo hoje vive o um mundo da ingratidão. Ah, aqui, ó. É, a Carol também. Você se sente realizado hoje? Sim. Ah, eu imagino. Ah, Qual foi. <laughs> Gente, se fazer esse tipo de pergunta pro Rafa, olha o que, que nós está fazendo aqui. Qual foi a maior vergonha que você passou? Acho que é essa aqui. A do <laughs> Fala a do peru na mesa! Tinha 70 pessoas, já caiu pra 49, ó, o povo não gostou do filho na mesa. A boca mas... É. Porque caiu já? Tá, mas também tá dando 11 horas, né, o povo tem que trabalhar. Você é, então... tá acha que todo mundo é ator igual nós? Não. A gente não é ator, isso aqui não é trabalho? Eu achei é, que mais era. Mais ou menos, mais ou menos. Não, mas ainda tem um pouquinho de gente, não tem não. Eu quero achar aquela pergunta lá. Foi no Instagram, não foi? É aqui, ó, tô abrindo aqui, ó. Eu vou pulsei vou pra fazer, porque é pro povo não achar que eu tô inventando. Então tá, beleza. Vou Aí. contar isso, eu vou... Oh, é, aí, tira essa. a câmera de mim. Essa é boa, essa é boa. Depois você faz. Só vamos pensar para Vamos fazer mais umas três só e encerrar. Essa eu, sei, eu sei quem perguntou. Oh, o Nero tá ao vivo aqui, o Nero não dormindo ainda, não. Como você se sente? Como você acha que são as pessoas que te passaram a perna e te veem hoje fazendo sucesso? Chora, sinto muito. E me persegue, fala mal de mim, vai nos lugares. Esses dias eu tive que ameaçar um aí. Ele disse que vai fazer BO contra eu, minha família. Pode fazer. Porque comigo o negócio é papo de homem. Eu não fico nos lugar falar mal dos outros. Converso de mulherzinha. De vizinha, de fofoqueira. Não, porque Que tem problema comigo? Vem falar comigo. Primeiro que já passou. Já passou. Não dá audiência. Abre lá, nove pessoas, dez pessoas assistindo. Pff. Né? Então deixa eu quieto. Vai fazer cada um o seu serviço. Vai cada macaco no seu gai. Vai cuidar do seu, cuido do meu. Acabou. Agora, ficar de coisinha. Ó, oh, logo o prédio, vai falar mal de mim pro dono do prédio. Eu faço um negócio que vai falar mal de mim pro patrocinador. Eu faço não sei o quê, vai falar mal de mim pra não sei quem. Vai, uai, para de me perseguir, ué. Gosta é. tanto de mim assim que fica me seguindo. Apagou oh, aqui, Rafa. Mas ó, aqui tava perguntando aqui, ó. Ô, oh, Rafa, tem algum B.O. contra você? Tem, esse aí, ué. O cara disse que ia fazer um B.O. contra eu, porque eu falei que ia bater nele. Mas eu ia bater mesmo e se me irritar eu bato mesmo. Porque, uai, tô cansado já, fica me perseguindo, me perseguindo, me perseguindo. Não é bagunça não, ué. Tá parecendo Yu nossa, assistiu? eu Mas tô você... com medo. Será que é paixão reprimida? Deve ser. Será que você tem stalkers, Rafa? Meu Deus, lembrei do Piro na mesa. Agora minha cabeça <laughs> voou aqui. Eu não tô nem mais, tô nem entendendo mais nada. Ó, é, como você se sente? Aline do Pizza Cone, como você se sente saindo anonimado para essa explosão? Puxa. Gente, eu não acho que eu tenho sucesso. Não, falando não, não. verdade. Não obrigado, tem, não, mas obrigado Aline, pro, como profissional, se você me perguntar hoje assim, como profissional, se eu me acho bem sucedido, eu me acho, como um cara que é, gerencia redes sociais, que produz live, que ajuda a galera a vender, hoje eu trabalho em pro as vendas, então a minha função hoje é fazer com que as marcas que anunciam comigo vendam, eu sou um vendedor, nada mais do que isso, eu sou um vendedor, sem vergonha pra caramba, porque eu falo, eu faço, eu danço, eu uhum. brinco, mas eu sou sem vergonha. Mas eu não acho que tem sucesso. Eu acho que sucesso... Eu vou ter, assim... Olha, eu chego até a ficar arrepiado. O né, falando que eu tenho prestígio. Obrigado, Nélio. Obrigado mesmo, de coração. É, é, acho que essa é a palavra. Prestígio. Credibilidade. Segunda-feira, a gente fez a inauguração do escritório. Passaram por lá mais de 30 empreendedores. A gente se reuniu. Falamos de emprego. Falamos de Black Friday. Falamos do jantar que vai ter no final do ano. A gente vai fazer uma pesquisa agora em Morragudo. Um negócio sério, bem bolado. Para entregar para os nossos patrocinadores. Uhum. Então eu trabalho, acho que não, eu sou bem sucedido profissionalmente, mas não sou artista. Num, ninguém nunca pediu uma foto comigo, pô. Se eu fosse artista, andava o na ja, rua. Já mentira, teve umas criancinhas que já pediu foto comigo, sim. O jantar que você vai fazer é tipo. Você vai premiar. É pessoas. o destaque do ano de verdade. Sem ser comprado. Nós vamos fazer uma pesquisa real, vamos pesquisar. É. Inclusive, você que estiver assistindo aí. O eres, é fecha a porta e você... não abre pra polícia. Porque o processo vem. Você que estiver assistindo aí, se você for entrevistado, saiba que todo mundo, todo mundo que for, não é registrado o nome, eu estou falando aleatório. É, todo mundo que participar da nossa pesquisa vai concorrer no dia 1 de dezembro a um PIX de 500 reais. Eu posso participar? Pode, todo mundo pode participar. Ela vai ser feita mais aqui no centro, né? mas alguns clientes a gente vai fazer por telefone então nós queremos saber qual o grau de satisfação com o cliente se você conhece se você está satisfeito com o trabalho dele com o atendimento com a loja com o padrão é, é esse tipo de coisa nós vamos fazer uma pesquisa de excelência por isso o nome prêmio de excelência né? uhum. e aí nós vamos entregar essa pesquisa para eles se eles quiserem divulgar eles divulgam vão ter lá os dados os nomes o a assinatura de todo Tudo. mundo que participou e aí sim ele vai ter o prazer de pendurar no Estabelecimento dele, um certificado dado pelo povo, que foi o povo que colocou aquele certificado ali. Hum, né? Não algo assim, que tem 10 farmácias, 10 farmácias ganham melhores do ano. Primeiro, que quem sou eu para dizer que quem é o melhor do ano? Eu não sou ninguém. ninguém. Eu não sou ninguém. Né? Então, se uma outra empresa quiser juntar um outro grupo e fazer uma outra pesquisa, eles podem fazer, e aquele grupo pode ser eleito ali por excelência nos clientes deles. Uhum. Né? Então é isso que a gente vai fazer de forma... Real, nunca trabalhei por dinheiro, Aline. Nunca trabalhei por dinheiro. Às vezes eu olho no meu Pix hoje eu vejo assim, nossa, eu ganhei bem esse mês. E não estou falando que eu estou ganhando 30 mil, não. Eu estou ganhando salário mínimo, dois, três ali, pago as minhas contas, pago os meus funcionários. Hoje eu tenho 4 mil reais de gasto fixo. Estou empregando. Hoje eu emprego diretamente o Vitor e o Rafael, que trabalham comigo o dia todo. Vou empregar agora mais uma menina que vai trabalhar uhum. fazendo as pesquisas. É, tem o Eres que presta serviço, tem os meninos que presta serviço quando a gente faz live, então estou gerando emprego. É isso que eu quero. O meu sonho é deixar um legado. Quando eu morrer, eu quero que as pessoas olhem e falem assim: Poxa, esse cara vai fazer falta na sociedade, na comunidade, para ajudar as pessoas, para transformar a vida das pessoas, para fazer coisas legais, coisas diferentes. É isso que eu, que eu quero fazer. Não, tá bom. É metas, é metas. Vamos para mais perguntas. E só um detalhe, viu? Tudo isso que eu tô falando aqui. Gente, eu já trabalhei praticamente para todos os meus concorrentes hoje, sabia? Eu já fui funcionário de todos os meus concorrentes. E todas as ideias que eu faço hoje, que eu coloco em prática, eu dei para todos eles. E eu sempre escutei: não vai dar certo. Isso não vai funcionar em morragudo. Tá chegando um momento do horário que quando você fala que já deu para todos. Né? É, já, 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 já dei essa ideia, não dei pra todos eles, até que tem uns ali que, acho que pela idade, nem se nem eu quisesse. Ai, ai, derruba essa live. Ô, Stefania, tiro, a Stefania, tira uma foto comigo, a Stefania. Aqui, ó. Ah, ah, como é que, peraí, peraí, aqui, eu achei a pergunta, aqui, ó, a pergunta da Jennifer. Se nesse jantar vai ter o peru no... Vai, eu vou pôr o peru na mesa no jantar. E vai ser ao vivo, hein, nós vamos transmitir ao vivo. Outra coisa que é a novidade, nós vamos colocar lá pro pessoal, pro povo participar ao vivo. Assistir a premiação como se fosse um, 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 um troféu imprensa, mesmo, né? Uhum. É... Vai estar tá chique, vai, vai Sim, de, de gala. Todo. É, eu vou tentar fazer com que o pessoal vá, né? Mas hum. eu não sei, não. Mas hum. vamos ver, vamos ver. Vamos lá. Ah, cala, vem aqui em mim agora, né? Eu tô nas perguntas aqui. A Luciane Brito perguntou: você tem vergonha de falar as coisas na cara? Gente, é o Rafa. Eu não. Rafa é sem filtro nenhum. Pelo contrário, eu prefiro falar na cara. é Gente, esse show é muito bom lá no Pizza corne a pizza é muito boa. Daqui a... Obrigado aos é patrocinadores que estão ali. Eu não vou conseguir falar, Ires, que não vai demorar muito, que demora para passar ali. Obrigado a todo mundo. Gente, de... desculpa, de verdade. Eu esqueci a listinha em casa de ler os... E agora eu tô com medo de ler, de falar aqui de cabeça, e esquecer. E aí, vai ficar feio pra mim, porque aí, ah, você esqueceu o meu nome, então tá aparecendo no cantinho da tela aí. Todos os nossos patrocinadores, muito obrigado. Eu não seria absolutamente nada sem vocês, tá? Então eu devo tudo que eu tenho, graças a vocês. A ração que a minha cachorrinha come, a roupa que eu visto, o uniforme tá aqui, olha lá, meus uniformes são patrocinados. Hoje eu tô com o Da Print, mas cada dia eu ando com um. Meus uniformes são patrocinados. É, então, assim, tudo, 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 tudo eu devo a vocês. Obrigado. Tá apaixonado, Rafa? Não, nem pretendo. A, Lina, a Branca tá perguntando por que, que você atropelou ela hoje. Ah, é da, da farmácia, né? É. Sem vergonha. Ela que vira nas ruas lá. É, é, na, quase se atropelou umas três vezes. Ô, Rafa, tem alguma coisa que você já fez na vida que você já se arrependeu muito? Qual é que eu não vejo o pino na mesa esse ano, se ela me <laughs> Não vai dar nem tempo de aproveitar agora que você tá com dinheiro. É bom que você dá pra você pagar uns piru diferentes, rapaz. É, rápido. você acha que não? Vai, vai guardando? Não? O pessoal fala isso aí, ah, mas vai, vai. e daí? Mas se você que tiver que condição de comprar um piru é bom lazer, gente. maior, você é louco. E esse ano pega. os piruzão vai tá caro, hein? <laughs> hum, eu ó, chutei aí pra mais de 100. Ó, você coloca as coisas aí pra ir rendendo, pra fazer o que você tem vontade. Obrigado, Jennifer. Obrigado, Kevin. Xavier perdeu. Nossa, saudade, cara, da época do Xavier. O Ivo Gabriel falou: Rafael, o que você acredita que foi o principal motivo para ter chegado até onde você está? De verdade? Eu, de verdade mesmo. Apesar que. Cara de pare... pau. Vai parecer que eu não sou falando desse jeito agora, mas eu acho que a, a, a simplicidade, a humildade. Porque o, o povo me conhece. Então cara você já pau. foi na minha casa. Uhum. Você viu como é que eu vivo? Uhum. E eu não vivo ali, porque eu já tenho dinheiro para pagar uma casa melhor. Mas eu não quero sair dali. O Jean, que deve estar tá me vendo aí, que é meu vizinho... Obrigado, Jean, deixa deixar eu guardar meu carro na sua garagem... Porque eu não quero mudar de lá, eu quero ficar lá, eu gosto de lá... Você falou que você gosta daquele bairro... Eu chego em casa ali, eu chego no meu bairro... O meu chãozinho é de vermelhão, é fresquinho... Eu gosto de limpar, passar uma cera... A minha casa é fresquinha, eu é pequenininha, do jeito que eu gosto... Me lembra a casa da minha avó, quando eu... A varanda ali, do jeito que eu, que eu, que eu fico de manhã... Eu gosto de ficar ali, então eu sou um cara muito simples... Quem me topa na rua, de tarde... Eu tô comendo coxinha na padaria da Gabriela, tomando café... Né? É, eu vou ali na Gregos almoçar. Eu, o dia que tem ovo, eu fico eu falo pra Dona Maria, pra Gabriela. Eu falo, gente, adoro o dia que tem ovo aqui, porque eu gosto de ovo. Aliás, vou dar uma dica pra quem vem na padaria da Gabriela: aquele cookie de chocolate, uhum. esquenta 30 segundos aquilo lá e coloca uma bola de sorvete cremosa. De Deus, deve ficar bom, hein? Isso é louco, é o petit gâteau de pobre que nós fala, maravilhoso. Então eu acho que é a simplicidade. O povo me conhece, eu sou acessível. Né? Eu trato todo mundo bem do mesmo jeito, se eu topar com o prefeito. E o síndico e eu trato todo mundo igual. Não, mas não é. Eu, eu sou. Acho... Quem perguntou minha religião aí, eu creio em Deus. Eu não sei que religião que é isso. Você é crente, É, né? eu creio em Deus, acredito em Deus. Uhum. Não, você acredita em qualquer coisa, você crê. É, até porque, Rafa, as pessoas associam assim: a, a você oh. está bem, a você adquirir muitas coisas. Então, na cabeça não. delas é tipo assim você começou a ganhar mais você já tem que andar comprar uma casa não. muito boa, um carro muito bom e às vezes não às vezes eu não a sou gente gosta da, da simplicidade viver por exemplo esses dias eu estava falando com com os amigos meus que é do tipo assim ah o que, que você jamais iria falei assim, não gente se eu eu lembro se Bianca eu t, se eu tivesse grana eu não ia mudar minha alimentação eu fui criada não, na a gente, roça. É, a gente até muda às vezes porque é, não, não é, não é, é situação difícil. Então, por exemplo, hoje eu tenho amigos, vou te dar um exemplo. Hoje eu tenho amigo igual a Gisele Dani uhum. A Gisele aprendeu, e eu estou aprendendo com ela também. A Gisele aprendeu, por exemplo, a arrumar a mesa para receber as pessoas. A gente que não está acostumada acha que isso é mitideza. Depois você aprende que não é. Que é carinho. né Que é você preparar aquela mesa para os seus amigos que vão chegar e ver aquela mesa posta, arrumada. Uhum. O pessoal pensa assim, poxa, olha, deu trabalho isso aqui. né Então a gente vai aprendendo essas coisas. Mas no dia a dia. Quem chega na minha casa na hora do almoço, bate o pratão, senta na beira da muretinha, com a colher e come. É aquilo ali. A gente é aquilo ali. Eu fui pra praia com o Vitor, com os meninos, o dia que a gente foi pra praia. Cadê o Vitor? Tá passando ali. É, que eu vi o Erez abrir a porta e falei, foi cagar, certeza. O dia que a gente foi pra praia, nós comemos macarrão, né, Vitor? A gente comia macarrão, pão com mortadela, é, esfirra do rabisco, a nem deu conta de comer. Nós foi com tão zóio gordo que nós pediu 100 esfirras, a não deu conta de comer. Mas por que sem esfirra? Nós fez as contas erradas, lá, Era rodízio. aí você <laughs> pede quantos esfirras. É? Você pede, Não, lá... mas foi muito errado. Não. Sabem. Ah, mas aí você vê com quem fez a conta, porque eu não sei quem foi. foi. Foi o neto. Eu não sei quem foi. Foi o neto. Vocês verdade, foi o filho o da branca. Ah, vocês deixaram ele fazer. Foi o filho né? da branca. Aí a gente fez as contas meio por cima lá. Eu sei que veio sem esfirra. No final, até os midi comeu esfirra. Né? Não deu conta de comer. Não, ele tá saindo os esfirras até lá. Até por hoje né? eu não consigo ver esfirra do Rabibs. Não posso nem ver. Não quero saber do Rabibs. Odeio Rabibs. Foda-se Rabibs. Como é que entra um árabe? Ele exploda o rabi porque eu não quero saber. Agora, ah lá, esse rariaçá eu gosto. Ah, é, você é ah, esperto. Vamos lá. É, vamos aqui. Suas metas, ele já falou. Como você se vê daqui 10 anos? Vivo. Ué, de novo, ela falou 5, ela pulou então, pra 10. 10. Não, melhorou. Eu prefiro 10 mesmo. Você prefere 10 anos? É, inclusive, eu vou 30. no velório de todo mundo que tá assistindo, viu? Quero deixar claro aqui tem... Ai... já. Vou no seu velório, viu? Vou no velório do Ereza. Não vai. Pode, não pode vai. ficar tranquilo. Eu vou não no velório do seu meu... velório, Gabriela. Você é louco? Meu avô no... morreu com 95 anos. Na família da minha mãe, ninguém morre. A gente tem aqui, ó, MacGyver, velório... Não. A gente tem Vida Eterna e é isso aí, ó. Eu vou no velório de todo mundo. Oh, oh. Morro de medo da minha mãe no meu velório. Só. puta, alguma coisa <laughs> deu muito errado aqui, hein? <laughs> Qual o maior mico que você cometeu? Mico. Não passa vergonha, porque passa todo dia, gente. Agora uma vergonha. Foi entrar vestido em onho no programa da Helena. Aquilo ali, eu não sei por que eu fiz aquilo até hoje. É, eu não me arrependo, porque eu não me arrependo de nada, viu, gente? Você perguntar assim: Se arrepende de você arrepende agora. Mas você foi coisa? pra namorar uma de menina, nada. Rafa. Não, mas eu fui pelo dinheiro, né? Pelo cachê. Que eu ah, ganhar tá. o dinheiro. Mas eu fui para aparecer na televisão, só que eu não sabia que o cara me vestir de onho. <laughs> Não tava combinado aquilo ali. Ele me vestiu de nhoio na que hora. Mas que era pior. Você, você sabe o que Você que tava... é de nhoio ou no fundo você tem que namorar a moça de verdade? Tem que namorar a moça de verdade. <laughs> é. Meu negócio é o peru na mesa, não tem jeito não. <laughs> Porque, né? Vai que falar, vai ter sabe que. Sabe que... o é que tava escrito na roupa na hora uh -huh. que eu cheguei no camarim do SBT? Diguinho Coruja. <laughs> é, é, é a roupa de nhoio que o Diguinho usa no de noite, quando os caras gravam de noite. Isso é que teve que colocar ela. Eu tive que ter que colocar. Oh, a Rosângela perguntou, você tem medo de ver Jesus voltar e você não... Pô? Demais da conta, <laughs> pelo amor de Deus, eu garro no pé de qualquer um. Não, me vou também. Eu vou também, eu, por bem ou por mal, eu vou. Não é. O Rafa, acho que nós... Cadê as perguntas daqui do Facebook? Eu acho que nós já conseguiu dar uma zerada, boa? Acabou? Ah, tá bom também, né? O povo... Rapaz, o povo gostou, hein, Eres? Então, gente, tá assistindo fazer até mais agora... Horário. Quantas pessoas? Olha, tem mais de 50 pessoas velho. gente. Mais, acho que vamos fazer Vendo mais, vamos fazer mais choradas. Vem nós horário. comer e fala besteira. Ó, vamos fazer sorteio? Vamos, vamos fazer sorteio? Vamos fazer o seguinte, é. ó, vou abrir aqui. Quem quiser fazer pergunta, pode mandar aí, viu, gente, não responde ainda. É. Deixa eu fazer o sorteio do... Ai, ah, dá uma segurada que o Rafa vai recitar um poema Mandaram aqui pra mim, ó, qual a sua comida preferida? Sushi. Sério? Comida japonesa? Uhum. Sushi, sushi. Ah, a minha é massa. Ó, deixa eu mandar um abraço pro meu amigo Gustavo lá da Caixa de Frios. Um abraço, viu, Gu? Melhoras aí para você. Eu ele sofreu um acidente esses dias aí, um, um fio de energia aí no pescoço dele. Tá até rodando os grupos de morra tudo já acabei de ver um aqui, ó. O pessoal não tem juízo, não. Mas, o Gu, gente, melhoras. Não, vi isso? não. Ó, ah, ficou ruim, ó. Melhoras pra você, viu? Tem que tomar cuidado, viu, Nossa, gente? Que cuidado, cuidado com o Cerol, pessoal. Cuidado com o fio de energia, principalmente fibra ótica, porque fibra ótica não, não arrebenta, é difícil arrebentar, né? Vai ó, fazer o deixa eu abrir aqui para fazer o sorteio. que, que é... vai sortear primeiro? Vamos sortear aqui o cofrinho primeiro para as pessoas que fizeram as perguntas. Parecer mais alguma pergunta aí para falar? Beleza. Deixa só eu abrir aqui. Mas, peraí, agora e... falou que vai ter o sorteio, as pessoa começou aqui ó rachar de marcar os. É, outros mas olha aqui, só, ó. nós vamos fazer o sorteio. <laughs> É, vamos abrir aqui o nosso aplicativo. Você é da caixinha aqui a blogueira fazer assim não precisa, né, Eres? Mais uma vez, pra cá. É... mais uma vez agradecido. Tirou a câmera de mim sem graça. Hã? Mais uma vez agradecer todos os meus patrocinadores, a caixinha aqui, muito ó. obrigado. Deus abençoe. Obrigado, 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 obrigado. Gente, vai marcando aí e, no, e fica aí que o Rafa vai recitar um poema depois no Gente, final. Gente, família brasileira, irei recitar um poema que vai mudar o, o rumo da família tradicional. Oh, tem brasileira. mensagem chegando aqui no meu celular também falando que tá dando muita risada de nós dois hoje. Não é possível. Tem, mãe, um povo mas é falou. por isso que eu falei para nós fazer mais tarde, porque de, de mais, mais cedo o que que acontece? Tem muita criança que assiste. Aqui. Pode pegar. Eu espero que tenha sobrado ali, né? Pra lá comer mais um. Comeu inteira, Vitor. Eu, eu. Misericórdia, gente. Eu descobri, depois de algum tempo, que muita criança assiste a live. É. Então eu fiquei, comecei a ficar receioso. De falar besteira, De falar muita besteira, ou fazer piadinha de duplo sentido e tal. Muito cedo, né? Porque eu falei, poxa, tem muita criança que vê, cara. E aí eu falei, vamos fazer esse programa mais tarde hoje para para poder falar umas besteirinhas, né? Hum. E deu certo. Não achei nem que fosse da gente, juro por Deus. Achei que fosse de umas 20 pessoas. Mandaram aqui para mim agora, a gente bateu mais de 104 pessoas ao vivo. Tá vendo? Diferente das 9 pessoas da concorrência que fica pegando no meu pé. Eu não vou lá brigar com a concorrência por causa de nove pessoas. Deixa eu quero gente. Ai, coragem. Já sorteei, não deu nem tempo aqui. Eu já fui tão emocionado, ó. Sandra Nogueira. Alô, Sandra Nogueira, acaba de ganhar uma caixinha, é um cofrinho lá da Cacau Show. Lotado de trufa. Lotado de trufa. Lembrar o pessoal aí que chegou Petit gâteau, chegou Picolé de La Creme, chegou um monte de Panetone, Chocotone, chegou um monte de coisa lá na Cacau Show. Ah, de Morro Agudo, ok? Vamos sortear a vodka agora lá do Gela Guerra depósito de bebidas e conveniência. Vamos ver quem vai ganhar. Ah, não, agora tem que mudar o link, né? O jumento. É, oi. Que mudar o que o churrasco vai pra quem? É, Acabou as perguntas, Rafa. Porque aqui, ó, o povo só tá falando quero, quero, quero. Oh, o povo só assiste por causa dos brinde. É. O povo só assiste por causa do brinde mesmo. Não, é porque eu gostam de você. Ah né? Todo mundo Ai, te elogiando. Deus, Deus tá vendo. Não, o povo gosta de mim mesmo. Eu não posso reclamar, não. É, ué, gosta sim, não, não posso reclamar. Vocês mais... têm noção do meu coração a hora que eu vi o, o perfil do show do Milhão repostando o meu post? Você é louco. Esse dia eu te mostrei, né? O Marcos, Marcos Mion. é louco. Marcos Mion visualizou meu stories e, e compartilhou. Paga o pau pro Marcos Mion. Ficou a nas caixas. A vodka, mesmo. Jaciara Brito. Olha o comentário dela. Você é demais. Obrigado, Jaciara. Jaciara Brito ganhou a Vodka. Ô, Vitor, anota aí e manda no WhatsApp pra mim. Então, ó, Sandra Nogueira, o bombom. Isso. Jaciara Brito, a Vodka. Agora vamos pro sorvete. Já tomou sorvete na Cremoso? Não. Ainda Gente, não pelo fui lá. amor de Deus, ó. Pensa num sorvete bom demais da conta. É o sorvete lá da sorveteria Cremoso. Obrigado, os meninos, pela confiança. Quando chegarem em Morragudo aí, já me procuraram. Obrigado, viu? Tamo junto, pessoal, lá da sorveteria Cremoso. Eu ainda não fui. Porque... Dois litros de sorvete. Não. Joyce Mara Marques. Josiane, desculpa. Josiane Mara Marques. Anota aí, Vitor. Sorvete. Josiana Mara Marques. E agora? O um kit churrasco. O kit churrasco. Hum, se eu ganho é o que nós estava falando, eu já faço o que um eu vou sortear já. aqui agora. Vou saber o resultado. Já sei o resultado. Não é possível. Eu? Não. Minha irmã. Vitor, não é possível, Vitor. A não, família do Vitor. Já vou ideia... contar daqui a pouquinho. Mas agora, o Erez, põe e o comercial da, da Odonto Company, que eu vou abrir aqui. Vamos preparar para eu ler o poema e a gente vai encerrar. E aí eu conto no final quem venceu. Põe aí. Odonto Company apresenta Maiores do Mundo. A Costa Rica é o maior produtor de abacaxis do mundo. Quase 3 milhões de toneladas por ano. Mas eu tô aqui no meio dessa abacaxizada toda para dizer que cuidar dos dentes na maior rede de clínicas do mundo não é nem um pouco complicado. A Odonto Company só virou a maior do mundo porque sempre procurou ser a melhor. Então, experimente o que milhões de pessoas já comprovaram, que é um tratamento rápido, vai logo na maior do mundo, que é um tratamento seguro, não complica, vai logo na maior do mundo marcar sua avaliação. Acesse o site ou manda mensagem no inbox. O Company, a maior do mundo. Como é é? Pinha. Mas não é Atenção, agora, nesse momento, eu vou ler aqui um poema que eu preparei com muito carinho para vocês. Deixa eu dar uma limpada na garganta. Quero dedicar esse poema ao Marlon, Marlon Almeida. Alô, Marlon. Tem fundo? Isso, Aline, muito obrigado. É sério, Aline, não pode rir. Vamos lá. No alto daquele cume, plantei uma roseira. O vento no cume bate, a rosa no cume cheira. Quando vem a chuva fina, salpicos no cume caem, formigas no cume entram, abelhas no cume saem. Quando cai a chuva grossa, a água do cume desce, o barro do cume escorre, o mato no cume cresce. Então quando cessa a chuva, no cume volta alegria, pois torna a brilhar de novo o sol que no cume ardia. Lindo! Maravilhoso! Muito obrigado! Muito obrigado a você que... A trilha que... sonora perfeita. Muito, muito obrigado obriga... a você que assistiu obrigado, essa live de hoje. Obrigado, Aline, pela presença. Imagina, é um prazer. Obrigado, Gabi. Não ganhou, mas pelo menos divertiu com a gente aqui, comeu pizza. Obrigado, pessoal do Pizza Cone, que todo mundo rindo aqui. ó. É o poema do cume, gente. Vocês sabem o que é um cume? Explica o que é um cume, Aline. É um cume. É um topo. É, é um, um pico. pico. Tá? É cume. Não é isso aí que vocês estão pensando, não. Pelo amor de Deus. O suco também é muito bom, Aline. Só filho o meu comendo. Ó, oh, e quem ganhou não. o kit churrasco foi a Carolina Zamora. Nossa, pelo amor de Deus. Isso é Ganha marmelada. tudo, velho. Ganha tudo. Carolina Zamora ganhou o kit churrasco, tá bom? Pessoal, eu não queria encerrar. Eu juro por Deus que eu queria ficar aqui porque tá muito gostoso. A audiência tá muito boa. O pessoal que tá participando é muito da hora, tá muito legal. Dia 11, a Linda já está convidada para participar da nossa live da VCC em prol do Hospital do Câncer. Estarei lá. Que nós iremos fazer dia 11, eu vou explicar. A live ia ser uma live nossa, né, Erez? Um programa nosso. Mas aí eu resolvi passar essa live para a AVCC, porque eles precisam arrecadar 8 mil reais para mandar para o Hospital do Câncer. Então nós contamos. Com a ajuda de vocês, alô, você. Gente, Ô, oh, Eres, foca de novo. Ai, desculpa. Alô, você boleira, Olha você. Que bonita. Fica... A gente fica bom ali. Você boleira, você doceira, que quiser doar alguma coisa pra VCC, porque nesse dia nós iremos vender, ok? Então vai estar tá a Rita Pilar, vai estar tá a Gisele Denipote, a Aline confirmou que vai, eu vou. Vai ter o vai para as Casquinha, um monte de gente. O Everton, vou convidei aqui agora. O Everton, o Everton vai. Um monte de gente na live dia 11 em prol ao Hospital do Câncer de Barretos, que eu espero que nenhum de nós precisemos, porém, nós temos que ajudar a manter, porque muita gente precisa, muita gente do nosso dia a dia precisa, é, então vamos ajudar a manter aquele lugar lá, que é um lugar abençoado, tá bom? Fica com Deus, desculpa as brincadeiras, desculpa se a gente passou do ponto em alguma coisa, um beijo no coração de todo mundo, e nós voltamos em breve, se Deus quiser. Tchau, obrigado, boa noite.